Galera, nesse som tem mais ou menos 5 metros de fita WS2811, 60 LEDs por metro com fundo branco, tá? E mais 3 estrobos aí, chamado mini milha aqui na loja, beleza? Ou seja, são mini milhas de 22 milímetros com uma central de controle. Vou deixar o link na descrição desse vídeo, beleza? Desses equipamentos aqui. Se você tem um som mais ou menos nessa configuração, é mais do que o suficiente o kit que a gente vai deixar aí na descrição, beleza? Claro, vai ter um link para os estrobos e vai ter um link também para a fita de LED, beleza?